Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Começando aqui o episódio 39 de Days Gone. Vamos dar continuidade aqui na nossa história. A gente vai conversar com a Rick, né? Ela quer conversar com a gente. Vamos ver o que ela quer, né? Ei, Ricky, queria te pedir um favor. Ah, e aí, Dick? É sobre o braço do Boozer. Eu vi o gancho que você fez para ele e ficou ótimo. Mas você não acha que seria legal se, em vez do gancho, sei lá, fosse uma faca ou uma espada, uma coisa parecida, sacou? Ah, espera aí. Dá uma ajuda. Valeu. Então, se. Desculpa por isso. Então, você quer que eu construa uma prótese com espada pro Boozer? Bom, eu achei que ele iria curtir, fazer ele se sentir mais. Quer que o Boozer vire uma arma? Eu não usaria essas palavras. Eu tô te zoando, Dick. Eu achei uma ótima ideia. Eu vou dar uma olhada e te digo pelo rádio o que eu preciso. Beleza? Ok. Ok. É melhor deixar pra lá, né? Deacon St. John, como é que você tá? E aí, Bass? Continuou sem o John, né? É só a Dick. Uma olhadinha aqui, pessoal. Dá pra gente fazer alguma mudança, né? O alforje, pô, velho. Esse alforje aqui vai ajudar demais, velho. A gente tá com nível 2, a gente precisa de um alforje melhor, né? Beleza. Eu tô pra queimar a grana. Mesmo ficar sem nada, eu tô pra queimar a grana. O que que tem pra não queimar a grana aí? Quero queimar dinheiro. Não te vi. Garfo. Aumenta a quantidade de danos que sua moto resiste. Vai. Essa dura. Gaste 20 mil de crédito em um acampamento. Misericórdia, eu gastei tudo isso já em um acampamento. Tô aqui, se precisar. Nosso bebê aí, ó. A gente se vê, Dick. Calma aí, vou abrir. É, o que que mais tem pra gente fazer aí, pessoal? A gente tem que ir aqui. Tem um acampamento aqui embaixo. Velho, vamos atacar aquele acampamento, pessoal. Aqui, ó. Vamos lá. Peraí, deixa eu só ver se dá pra fazer uma via. Tá anoitecendo, velho? Porque a noite não dá, né? Não tem como, né, velho? Deixa eu ver aqui, apertei até a tecla errada. Uma viagem rapidinha pra cá dá pra fazer. Ponto de controle da Nero. É, vamos no ponto de controle da Nero. A gente dorme, já que tá anoitecendo, né? E a gente vai pro acampamento. Pô, devia ter começado amanhecendo, né, velho? Eu viajei demais agora. Que isso? A moto deu uma pulada aqui, velho. Dick, você tá aí? Eu fiz uns trecos pra você. Se quiser passar aqui. User, valeu, tá? Eu passo aí depois. Pra quem não sabe, aqui tem uma ordem, hein, pessoal. Aqui é o. É o local que fica. Acho que é a Horda da Madeireira que o pessoal comenta. Vamos tirar um soninho bacana aqui, um sono gostoso. Aí daqui a gente vai pro. Cara, cadê meu negócio de dormir, velho? Cadê minha cama? A gente vai pro acampamento lá. A gente já pegou o injetor, né? Vamos salvar aqui o nosso game. Só vou descansar os olhos um pouco. Pessoal, se você tá gostando do conteúdo que eu venho trazendo para vocês aí, dê aquela moralzinha para nós aí.
aí, Dick? Tem uma... Velho... O que foi? Não sei o que ele ia dizer. A Rick me passou uma lista de compras. Disse que é pro Boozer. Falou pra contatar contigo. Ok. Cadê a Rick? Tá rolando alguma coisa com a Ed. Não faço perguntas. Enfim... Ela precisa de um cano tubo de metal galvanizado. Daqueles de construção. Precisa de uma lâmina de liga de carbono que caçadores usam. E... pra fechar, um pouco de sucata. Esta lista faz sentido pra você? Pois é, Mike. Como você disse, eu não faço perguntas. Desligo. Ok, do que eu preciso? Uma lâmina ou... Bugou. Bugou mesmo, hein? Tubo de metal. Não pode ser qualquer um, né? Tenho que achar um numa construção. Ele tá falando dormindo. Espera, espera. Espera um pouco. Tinha uma casa... em construção. Que bugado, hein, pessoal? Oh, só vou descansar os olhos um pouco. Que bugado, velho. Pronto pra voltar pra luta. É, tá bom. Bora. Bugou a missão, eu acho, velho. Tô achando que a missão bugou, hein. Tem alguma coisa aqui. Tá. A gente já olhou ali, né? Kit médico. Aqui a gente vai no futuro. Aquele pessoal do acampamento. Acampamentos, pessoal, eles são bons a gente capturar eles, atacar eles, eliminar os inimigos. Aquela palavra PC, né? Que não é o PC de computador, é aquela palavra de pá e... Entendeu? A gente acabar com eles, que eles são pessoas ruins. Aí nesse negócio aí a gente acaba com eles. Deixa eu ver se tem sucata aqui. A gente acaba com eles. Aí a gente captura esse acampamento, a gente ganha receita. Pra... Pô, que legal, hein, velho? Olha a divisão aqui, ó. Neve sem neve. A gente ganha receita pra gente construir alguma coisa. Fazer bomba, fazer armas melhores. É aqui mesmo, achamos. Lá tá esse. Salvar o jogo, né? Porque não... o cara tem que ser esperto. Ih, deu treta lá, hein? Ih, olha lá, ó. Quando vem uma horda, pessoal. Às vezes tem horda perto desses caras aí, velho. Esses caras ficam fazendo bagunça. Estão brigando com os frenéticos lá, velho. Ih, ó. Que não é o acampamento ainda não. É só esses caras que a gente encontrou no caminho. Então a gente vai fazer o que todo cidadão de bem faz em momentos assim, né? Deixa eu só colocar o silenciador. Que é... acabar com o mal no mundo. Só tinha eles, é. É, a princípio era só eles. Vamos ver o que a gente encontra aqui, né? Quem sabe a gente acha alguma coisa bacana aqui. Eu sou muito de ficar luteando, pessoal. Tava vendo uns vídeos meus aí, que eu coloquei no canal aí. Tava analisando eles e tal. E percebi, pô, cara, eu fico muito... muito luteando, velho. Tem gente que já deve não gostar disso, né? Mas aí eu pensei, pô, é o meu sistema, né, velho? Meu sistema é lutear, pegar recurso, explorar. O ser humano já é explorador de natureza, né, pessoal? Resolvida.
O ser humano já é explorador de natureza, curioso de natureza. Mas eu acho que não tem nada pra gente pegar aqui não, é o que eu tô percebendo. E no outro quarto... É, não tem nada pra gente pegar aqui não, vamos cair fora. Tá precisando de sucata, velho. Deixa eu ver se esse aqui é aquele carro com alarme, não é. A gente começou o nosso gameplay do episódio 1 até agora, né, pessoal? Até o quê? O episódio 30, mais ou menos. A gente tava tudo ok, tudo 100% de sucata, recurso, por aí, né? Pessoal, tô quebrado. Literalmente, tô quebrado, velho. Os recursos diminuíram drasticamente. Tô sentindo isso na pele, a gente tá com falta de muito recurso. Eu saí aqui em off, aqui, uns 5 minutos antes de começar a gravar. Pensei, pô, vou dar uma caçada aqui, né? Eu pensei, vou fazer só na arma pra fazer uma análise mais ou menos se compensa em fazer caça com arma, né? Não compensa. Muito gasto. Muito gasto mesmo. Ali tem esses bugs aí, ó. Que é coisa pra gente pegar, a gente não consegue pegar. Ele dá essas bugadas aí, bugada feia, ridícula. Bom, a gente tá com pouca sucata, velho, ainda a gente não pode pegar. Só pra consertar essa porcaria aqui, velho, a gente, se tiver o quê? Um nível 16 pra estragar por aí, 16%, já vai 8 aqui, ó, de sucata. Pensa, a desgrama. Aí não dá pra pegar mais sucata, velho. Aí já complica a nossa vida, né? Beleza, vamos dar continuidade aqui. A gente dá continuidade. Tá pertinho mesmo, né? O lado bom que tá perto. Pô, eu já não peguei esse acampamento aqui, velho. Ficou estranho. Nossa, olha lá. Olha lá. Olha o bicho. Olha o bicho. Olha o bicho. Esses ursos aí, cara. Aqui a gente deixa a moto. Praticamente já estamos em cima aqui do local, né? Eu preciso matar todos. Todos esses filhos da puta assassinos. Primeiro já foi. Agora. Estamos sendo atacados! Ele atirou em mim! Agora eu te peguei. Manda eles! Vocês pegaram lá embaixo, hein? E eu tô gastando meus tiros, né, velho? Errei. Quantos nós perdemos? Tá tudo bem. Errei dois tiros, velho. Dá pra se esconder, seu filho da puta. Ficar esperto com aquele sniper lá também. Acabou a munição. Merda, merda, merda! Opa! Eita, tomei uma lapada feia aqui. Derruba ele!
Nem vi o cara do meu lado, velho. Falta só mais três. Opa, opa. Acabaram os dias de emboscadas por aqui. Aí, aí. Bom, eles parecem do tipo que teriam um abrigo subterrâneo, né? Agora a gente procura o abrigo subterrâneo deles. Olha só pra consertar. Já foi a sucata, velho. Só com 8. Aí buga, ó. Aí buga, não consigo pegar o negócio. Vamos ver que tipo de receita a gente pode conseguir aqui, né? Foi bem, pessoal. Beleza. A gente foi muito bem. Às vezes esses malucos aí, velho, que faz acampamento aí, pessoal, eles fazem acampamento bem onde é que tem uma horda, velho. O cara tem que ficar muito esperto com isso, hein. Eu peguei um acampamento abaixo do acampamento. Eles estavam bem num lugar alto, assim, mas abaixo deles tinha até uma ponte e tal. Abaixo deles estava uma caverna que tinha uma horda lá dentro, velho. Aí tava aquela trocação de tiro e tal. A horda ouvindo o cheiro, você já imagina, né? A horda começou a ouvir os tiros. Aí eles começaram a gritar, os frenéticos. Aí eu tive o quê? Eu tive que usar o silenciador. Até sem silenciador nessa arma, e essa aqui também. Tive que usar o silenciador. Eu fico com isso. Opa, que eu toquei a arma sem querer. O que temos aqui? Vou dar uma recarregada aqui, não dá? Então beleza, então. Última vez que eu pulei assim no vídeo, acho que foi anterior. Eu dei um pulo assim e eu morri, velho. Nada a ver, cara. A morte nada a ver. Acho que foi a morte mais ridícula que eu já tive em um jogo em toda a minha vida. Opa, coisa boa, munição. Me dê. Ver o que mais pode ter. Ah, tem um negócio aqui, ó. Tá, aqui não. A gente pode abrir esse carro. Era aqueles carros com alarme, velho. Eu já deixo aberto, pessoal, que quando eu chego assim, eu só chego luteando.
Quando eu chego procurando alguma coisa, eu só chego assim e já fico luteando. Achou. Tá ali, descendo pela escotilha. Já vamos capturar aqui, ver que projeto a gente vai conseguir. Vamos salvar o jogo. Aí a gente dorme. A gente vai lá ver também o que, que a Rick falou pra gente fazer, né? O Boozer. Cadê a mesa? Mesa. Tô procurando uma mesa. Mesa pra gente aprender alguma coisa. Cadê ela? Não tem? Pô, aí é... Vai ser a primeira vez que não tem, hein? Ah, achei a mesa. É ela. O que é isso aqui? Um mapa? Isso. Emboscada do lado, Barry. Iron Mike, 350. Caçador de emboscada, objetivo de acampamento. Tá, eu quero ver o que eu aprendi. Receita de fabricação disponível. Taco de qualidade. Cara, não... Esse taco aqui, ele é melhor que o que a gente já usa ou é pior? Que é isso? Vou fazer isso? Sim, isso aqui vai ser útil, hein? Cara, complicou, né? Vou pegar um taco de beisebol pra gente ver como é que vai ser. A gente salva o jogo. O que é isso aqui? Ah, tá. Eu só vou pressionar pra pegar ali. Trocar de armas. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Beleza, usar. Tá bom. Não tô enxergando nada, velho, com essa claridade ali. Deixa eu ver aqui onde é que tá mais escuro. Tá 5. A gente pode fabricar esse já. Esse aqui a gente fabrica também. Eu vou dar uma fabricada num aqui. A gente fabrica esse. A gente não fabrica esse. Podemos fabricar. Esse tipo de coisa mais ou menos, pessoal. Não tem mais nada pra gente coletar não, né? Acho que não tem mais nada. Então o que a gente vai fazer? A gente vai dar prosseguimento aqui. Deixa eu ver se eu acho combustível pro nosso... Pera aí que eu vi um negócio aqui. Nossa, o que que tem? Beleza, um trapo. Um trapo. Um trapo cheio, beleza. Vem cá. Não deu. Não deu pra matar ele, danado. Ó, a gente já tem um acampamento aqui, né, pessoal? A gente tá safe aqui já. Os lobos ali, velho. Lobo até é de boa a gente escapar, o ruim quando é corredor. Os corredores correm atrás do cara, velho. Aqui embaixo. Tem um negócio aqui. É, mas que belo bando de estupradores, ladrões, assassinos. Tô fazendo o que aqui, hein? Mata, procurando algo fácil? Vamos na barra da porra. Deixa eles virem. Ele tem umas paradas. Pegaram eles. Acertaram eles. Beleza. Tô voltando. Preciso de cobertura. O que tá fazendo, cara? Por que que tá fazendo esse sinal com a mão aí? Eu, hein?
Esse aqui a gente, sei lá o que que deu, pessoal. A gente ultimamente não tá conversando mais com esse pessoalzinho aí de resgatar essas coisas, não sei por quê. Esse é bug ou o que que é? A gente não tá mais conversando com eles. Acho que deve ser algum tipo de bug. Vamos consertar já nosso negócio aqui. É. Consertamos. Que às vezes pode ser que eles tenham. Que eles têm sucata. Não sei por que que a gente não conversa mais com esse doido aí. A gente não consegue mandar ele mais para lugar nenhum. Não sei por que. O jogo tá todo bugado. O que que tem aqui para nós? Nada. Então vou fazer o seguinte: agora a gente vai fabricar. E a gente vai de novo dar só uma olhadinha em cima dos corpos dos caras ali. Pra ver se pode ter alguma coisa pra gente. Que às vezes, pessoal, aqui ó, já apareceu a lupa, ó. A gente pegou o quê? Trapo. Pegou trapo. Mais ou menos assim, ó. Aí lá em cima apareceu outro ponto de interrogação. Pô, eu não vou ficar o mapa todo indo atrás desses pontos de interrogação aí, velho. Cara lá em cima, hein? Eu vi, hein? Tem cara aqui em cima, hein? Nossa, velho. Você sabe quem é aquela ali, pessoal? Atalaia. Se ela gritar, vai chamar um monte de frenético. Errei o tiro ainda, velho. Ainda errei o tiro, velho. Engraçado, né? Você dá um tiro sem silenciador, dá um barulho terrível. Mas. Deixa eu ver esse carro da polícia aqui. Mas se você. Aí não vem nenhum frenético, mas se você deixar a Atalaia gritar, velho, vem um monte, cara. Vem um monte. Só ver onde é que tá o. A gente acerta e ele derruba a gente aí. A gente acertou o tiro nele e ele ainda derrubou a gente. Beleza, vamos dar prosseguimento aqui. Queria ver se era aqui. É que tem um guincho aqui que tem combustível. E a gente tá com a metade do nosso combustível já. Eu não tô muito interessado em gastar dinheiro, né? Em abastecer. É B.O. Deve estar por aqui. Aqui, achei o guincho. Nunca vão de cara aqui, pessoal. Quer dizer, tem uns caras que fazem umas emboscadas aqui. Complicado, hein?
pronto. Tem sucata? Não. Tem sucata? Também não. Já fiz a limpa aqui. As minhas caças que eu falei pra vocês, tá aí, ó. Eu tava caçando. Tem que ser muito esperto nesse jogo aqui, velho. O jogo é malandro. Ainda mais as bugadas que ele dá às vezes. Vou mostrar pra vocês onde é que eu tava caçando aqui. Aqui, ó. Eu tava caçando. Na base da arma, pra ver como é que ia ficar os gastos. Quer ficar os gastos em munição, repor munição. Que isso? Tem inimigo aqui? Eu buguei, pessoal. Buguei, pessoal. Buguei. Fiquei preso ali, velho. Saí da moto aquela hora ali, bugou, velho. Meu personagem ficou preso. É o que eu falei, cara. O cara tem que ficar esperto. Vamos ver o que dá pra fazer. A vida vai ficar difícil. Tá, eu não quero nem saber como é que ele prendeu a cabeça ali, velho. Não tem nem lógica isso. Vamos ver o que eu posso fazer aqui, arrumar. Beleza, oxe. Tá bom. Cano pequeno, a gente achou um cano. O buzzer, né? Depois de gasolina aqui embaixo? Abastecer. Tava precisando. É que escureceu. Ficou muito escuro. Nossa, tá muito escuro, velho. Se eu não me engano, vou nem perder muito meu tempo com eles. Que horda é pro futuro, nós vamos matar as hordas, né? Agora não é o momento. Caramba, velho, a gente tá bem longe, hein? Tem alguém precisando de ajuda. Deu?
Ah, esse a gente pode interagir. Calma, espera aí. Tô chegando. Tá querendo morrer aqui? Olha, tem um acampamento e... Ei, o que você tá... Tá, vamos mandar pra Iron Mike, né? Vai até o Lago Lost e fala com a Ricky Patel. Ela vai te deixar entrar. Obrigada. Obrigada. Foi Deus que te mandou. Eu tava rezando tanto. Obrigada. É, avisa que foi o Deacon St. John. Eles me conhecem. Não para e não deixa ninguém te ver. É, quebramos, pessoal. Estamos sem sucata. Peraí, que eu vi um negócio aqui. Eu vi um negócio aqui. Aqui que fica a horda, pessoal. Só que tem poucos agora, né, mas aqui fica uma horda. Esse cara tem alarme, velho? Se tiver alarme, não é tão ferrado, hein? Tem não. Nossa, o jogo tá muito bugado, velho. Aparece as coisas ali pra gente pegar e a gente não consegue pegar. Não mostra nem a tecla pra pegar. Tão bugado que tá. Tem um negócio aqui em cima, hein? Tem um negócio aqui em cima. Será que é aquela rampa que eu vivo morrendo? Deve ser, hein? Aqui, ó, tem que rampar. Aqui, até aqui. Tem um negócio... Eita, já tem frenético aqui, velho. Será que dá? Será que dá? Será que dá? Não dá, não. Dá pra gente morrer, isso sim. Desgrama. Nossa, eu levei dano no momento que eu dei o dano. Beleza. Vou tentar de novo, cara. Espero que dessa vez a gente... Olha só, pessoal. Olha a luz agora, ó. Do nosso veículo. Olha só, velho. Tava bugada a nossa luz, velho. Tava bugado. Aqui a gente... Imagina cair ali e morrer. Eu sou campeão nisso. Faz o seguinte, pessoal. Eu vou salvar o jogo aqui. Vou dormir. E a gente... Tenta pular lá no próximo episódio. Deixa ele entrar. Aí eu vou finalizar o vídeo por aqui. Bom te ver, Dick. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, pessoal. Muito obrigado pela presença de vocês, pessoal. Valeu e fui.